Boa tarde. Sejam todos muito bem-vindos à Aula Magna de 2022 da Escola Associativa dos Magistrados da Justiça do Trabalho da 15ª Região, ESMAT 15. Hoje temos como tema Metaverso e suas implicações jurídicas para o direito do trabalho. É uma satisfação poder contar com a presença de todos nesse evento. Agradeço desde já a presença da doutora Rita Pencal, vice-corregedora do TRT 15, Dr. João Batista Martins César, diretor da Escola Judicial do TRT 15, EJUD, doutora Luana Lima Duarte Vieira Leal, vice-procuradora, chefe substituta da Procuradoria Regional do Trabalho da 15ª Região, doutor André Amin, secretário-geral adjunto da OAB Campinas, e demais pessoas que nos assistem pelo YouTube. Sem mais delongas, passo a palavra à doutora Tereza, desembargadora do TRT 15, que fará a apresentação dos expositores, doutor Renato Ops Blum e doutor Juan Raso Delg. Boa tarde a todos. É com grata satisfação que abrimos o ano letivo da nossa ESMAT 15, com um tema desafiador para debate, escolhido pela juíza Fernanda Mabile, diretora dos cursos de curta duração da nossa Matra 15, sendo necessário registrar também o excelente trabalho desenvolvido pelo Charles Gabriel Augusto de Godoy na elaboração do design de divulgação, que também demonstrou a extensão e complexidade da matéria, evidenciando o que tinha razão Marshall McLuhan quando afirmava que o meio é a mensagem. Nesse início dos trabalhos de 2022, a ESMAT 15 quer ressaltar a importância do debate, como espaço aberto de reflexão, no momento em que pensar se tornou um ato de ousadia, absolutamente necessário para o aprimoramento das instituições jurídicas, principalmente quando as novas formas de viver e trabalhar intensificam a inter-relação entre as ações humanas e a tecnologia, exigindo novos olhares, novas perspectivas e novas respostas para evitar a obsolescência do direito como balizador de conduta. A intensa aceleração do desenvolvimento tecnológico indica que estamos iniciando um novo ciclo em que o metaverso trará outra dimensão para as relações de trabalho, ante a crescente interface entre o mundo físico e o mundo virtual, alterando noções de tempo, espaço e movimento, que desafiam os paradigmas jurídicos até agora existentes. O reconhecimento da possibilidade do agir por uma identidade digital abre novas possibilidades de relações humanas, desencadeando questionamentos importantes quanto à configuração da identidade da pessoa natural, preservação da privacidade e garantia de segurança jurídica, debate que assume proporções relevantes, não só em decorrência dos parâmetros postos
pela Lei 12.965, de 2014, que traçou o Marco Civil da Internet, e a Lei 13.709, de 2018, a LGPD, que disciplina a proteção de dados pessoais, mas, principalmente, pela Emenda Constitucional 115, que acrescentou o inciso 79 ao artigo 5º da nossa Constituição Federal, incluindo a proteção de dados pessoais, inclusive nos meios digitais, entre os direitos e garantias fundamentais, o que provocará efeitos significativos não só em relação ao direito individual do trabalho, mas também para o direito coletivo e sindical, como conhecemos hoje. Para tratar de temas tão instigantes, afetos ao metaverso e suas implicações jurídicas para o direito do trabalho, temos prazer de contar com dois importantes juristas. O primeiro palestrante, Dr. Renato Ops Blum, é advogado e economista, mestre pela Florida Christian University, coordenador da Escola Brasileira de Direito, EBRAD, Legal Concept Academy, LCA, Fundação Armando Álvares Penteado, FAAP, INSPER e Escola Paulista de Direito, professor da PUC Rio Grande do Sul, membro do Conselho da Europrivacy, da Associação Europeia de Privacidade, juiz do Inclusive Innovation Challenge do MIT, presidente da ABPD Dados, diretor da iTech Law. Árbitro em diversas instituições, escreveu e participou de mais de 20 obras relacionadas aos temas de direito, tecnologia e privacidade de dados, tais como direito eletrônico, a internet e os tribunais, manual de direito eletrônico, lei geral de proteção de dados em internet, data protection officer encarregado, entre outros. Com a palavra, Dr. Renato. Muito obrigado pela apresentação, é uma honra, desembargadora Tereza, estar aqui, agradeço o convite, especialmente para falar sobre esse tema. Mas quero cumprimentar a todos que estão aqui na sala do Google Meet e também que estão participando conosco, remota e digitalmente, quem sabe em breve, até no metaverso. Quem sabe não, estaremos em breve fazendo esses eventos no metaverso. Eu não tenho dúvida nenhuma disso. E é com muita alegria que eu venho tratar desse tema, discutir, aprender, e já convido a todos a participarem das minhas redes sociais, todas, @ Renato Ops Blum, para que nós possamos, juntos, debater esses temas, que não são, em especial metaverso, necessariamente tão novos, porém, nos chegam nesse momento com uma nova dinâmica, uma nova intensidade. Eu até separei, desembargadora Tereza, a revista Veja, de edição 2004, né? De 18 de abril de 2007. Está aqui, vou olhar aqui para todos, está vendo? Real forte. E aqui, real, ainda era forte, né? E aqui em cima, olha só que interessante. Second Life, a vida como ela é. Por que eu vou mostrar essa edição da Veja? Então, qualquer semelhança não é mera coincidência. Olha só, eu vou abrir aqui a matéria. Olha que interessante, né? Tem dois avatares ali, duas pessoas. E aqui também tem quem vos fala aqui, né, tratando de algumas questões jurídicas. Esse era o meu avatar no Second Life. O meu nome era Ops Blum Chevalier, ponto Chevalier, que era a opção que a Linden Labs, que administrava o Second Life na época, dava alguns nomes. Eu escolhi o Chevalier que mais me chamou a atenção. Aqui no Brasil era a Kaizen Games que administrava. E eu lembro lá em 2007 que nós vivenciamos algo muito parecido como agora. Então, nós tínhamos lá grandes investimentos, né, corporativos, empresas comprando terrenos, os terrenos digitais, daqui a pouco falaremos deles, várias campanhas publicitárias, eventos, presenças, compra e venda de produtos, naquela época. Mas nós tínhamos um porém, e essa matéria, inclusive, cita aqui a criação de uma presença digital jurídica. Muitos falavam, é o escritório, é o seu escritório? Eu falava, não, é uma presença jurídica. Por que eu não quis colocar escritório em si? Pelas limitações que nós temos no Estatuto da Advocacia, no nosso Código de Ética,
Inclusive, tenho falado bastante dessas questões, que serão, sem dúvida, também objeto de regulamentação, mas toda a sobriedade, o conservadorismo, a cautela, ela impera nessas presenças digitais, como vai imperar também, já impera, inclusive, no metaverso tradicional, agora atual. Existe um escritório americano que inaugurou a sua presença, mas nós temos uma série de questões de sigilo, dentre outras. Mas voltando só um pouquinho lá para o Second Life, nós tivemos esse boom de investimentos, aquilo aconteceu de verdade, mas lá em 2007 nós tínhamos uma limitação que nós não temos agora, que era a banda. A banda ela não era larga, era uma banda estreita, então nós tínhamos dificuldade de conexão. Eu lembro que travava muito, era até um pouco chato, enfim, mas mesmo assim isso chamou bastante atenção. Então, notem que é muito parecido com o que nós estamos falando hoje, né? O metaverso é o Second Life. Na prática, tem algumas nuances, tem mais interatividade, um novo momento, etc. Mas nós temos os avatares e essas presenças. O metaverso, ele hoje vem com muita força e vem impulsionado pelo antigo Facebook, que mudou de nome e chama Meta hoje, né? Inclusive com áreas específicas, com foco específico, etc. Eu vou até participar de um evento, se a Itália abrir, agora no dia 5 de abril. Em que nós teremos uma participação da representante do Meta, da empresa Meta, falando do metaverso com toda a ênfase. Então, é algo que eu acho que veio para ficar dessa vez, ante aí a ausência das limitações, notadamente da banda estreita que nós tínhamos. Porém, hoje nós temos algumas questões mais impactantes. Então, a desembargadora Tereza citou toda essa, fez um resumo dessa evolução legislativa mais focada no direito digital. E aí nós temos efetivamente um cenário distinto, legislativo hoje, até jurisprudencial, inclusive, com inúmeras decisões da Justiça do Trabalho envolvendo essas relações digitais, que daqui a pouquinho eu trago alguns pontos práticos. Nós temos hoje Marco Civil, né, porque nós não tínhamos, né, nós temos Lei Geral de Proteção de Dados. Até temos o princípio agora constitucional da proteção de dados, temos leis específicas envolvendo o cybercrime, os crimes cibernéticos, os crimes digitais, dentre outras questões oriundas e advindas do próprio momento pandêmico, né? É uma criação legislativa positiva que nós vivenciamos. E nesse cenário que nós temos hoje, agora vivenciamos essa. Toda essa divulgação do metaverso, nós trazemos aqui algumas curiosidades. Hoje, inclusive, eu acabei de gravar um videozinho, eu anunciei aqui, eu vou começar a comentar algumas notícias, ver se eu consigo fazer isso diariamente, mas saiu na Folha de São Paulo hoje uma matéria falando de jogos, vou até achar aqui, jogos NFT são mix de day trade com trabalho precário, dizem especialistas. O que tem de interessante nessa matéria? Então, vou postar daqui a pouco nas minhas redes. Hoje, alguns jogadores compram NFTs, Non-Fungible Tokens, são certificados digitais que representam, em tese, algo relacionado ainda a uma propriedade imaterial, notadamente a intelectual, então, mais como hoje venda de obras, etc. Tem a questão da lavagem de dinheiro, mas vamos admitir aqui a transação legítima e ilícita. Então, pessoas compram essas NFTs, entram em jogos dentro de metaversos específicos, e quando elas fazem isso, elas acabam usando essas NFTs para conseguir jogar e também conseguir atingir certos níveis, até profissionais, dentro desses jogos. E mediante, inclusive, até certos agenciamentos, certas contratações, vamos usar o termo técnico, existem jogadores profissionais que usam esses artifícios digitais. Só que nessa matéria, inclusive, vem um dos pontos mais sensíveis, que é a questão, no caso das NFTs, dos NFTs, a questão da desvalorização, a questão do uso específico naquela ou em outras plataformas e a oscilação desses valores. Se isso seria remuneração, salário ou não, e essa volatilidade, como é que ela entraria aí nas relações de trabalho. Só estou aproveitando, desembargadora Tereza,
essa notícia da Folha que me chamou bastante atenção. Mas, fechando a notícia da Folha, falando em si do metaverso, e daqui a pouquinho eu vou passar aqui alguns slides rápidos, só para reforçar esse nosso debate. Então, nós temos esse ambiente hoje, que eu vou citar aqui os três principais. Os exemplos são exemplos advindos de games, de jogos. Então, temos o Roblox, por exemplo, como um deles. Temos o Decentraland, que é um ambiente mais parecido com o Second Life, já com vários investimentos. Temos o Fortnite também, que é um jogo muito, muito intenso. Já tive a oportunidade de participar dessas três plataformas. Você faz o seu avatar, a sua figura, interage com outros jogadores, etc. Mas ainda no ambiente de games, podendo ter essa remuneração e ter também esse profissionalismo. Eu tenho que citar aqui também, desembargadora Tereza, a questão dos jogos eletrônicos, dos chamados e-games, ou electronic games, e que nós já temos no mundo inteiro, no Brasil também, profissionais, então, pessoas já especializadas, trabalhadores, que vivem desta profissão. Existem equipes de futebol, de outros esportes, já inclusive com patrocinadores, que atuam regularmente, e aí temos também todo o sistema de apostas, hoje, inclusive, sob uma legislação específica, ainda não regulamentada, não detalhada por decreto, mas a lei já permite a atuação estrangeira. Então, nesses e-games, nós já temos esses, entre aspas, também metaversos esportivos, vamos chamar assim. Que eu citei o Roblox, citei o Fortnite, citei o Decentraland, que é mais parecido, como eu disse, com o Second Life. Muito bem. Vamos usar o Decentraland, então, como exemplo primário. Eu entro em um determinado espaço do Decentraland e começo ali a interagir. E aí começam a nascer as relações jurídicas, os fatos jurídicos, como de fato já aconteceu, por exemplo, na figura do assédio. Então, algumas aplicações hoje já restringem, você não consegue digitalmente, olha que interessante, chegar perto, chegar mais de, entre aspas, 1,5 metro ou uma determinada medida de uma pessoa para não poder tocar digitalmente esta pessoa. Esse é um exemplo mais recente, mais prático. Dentro desse exemplo, nós podemos trazer questões diretas aqui relacionadas ao direito do trabalho. Desde a profissionalização de pessoas que trabalharão efetivamente nestes ambientes, nesses meta-ambientes, e aí nós temos o nascimento, aí uma brincadeira que eu acabei em uma aula trazendo esse termo, não sei se existe, e se não existe também não sei se vai pegar, mas tem o chamado do direito metaversico. Então, dentro do direito trabalhista metaversico, nós teremos aqui a discussão. Primeiro, em primeiro, né? Eu tenho visto muitas discussões, começa das relações das questões jurídicas tradicionais, mas antes das relações jurídicas tradicionais, eu prefiro trazer as questões processuais. Então, o que eu chamo atenção aqui nesse momento? Questão da jurisdição, questão da competência e a questão também da lei aplicável. E aqui um fato que nós temos que colocar, dada essa ausência de fronteiras e todos esses ambientes que eu citei. Não tem presença aqui no Brasil, então não adianta necessariamente entrar com uma ação trabalhista que envolva alguém lá de fora ou algum operador da plataforma, até para que eu possa identificar aquele que praticou algum ato jurídico naquele ambiente, se eu não tiver condições de executar na prática uma ordem judicial. Então, primeiro ponto para um estudo mais detalhado, mais específico, claro que aqui não dá tempo, mas. Eu, nessa minha obrigação aqui de trazer alguma coisa, questões processuais do direito do trabalho. Agora vamos trazer algumas questões pontuais do direito positivo em si. Então, teremos nessa, entre aspas, profissionalização metaversica, questões relacionadas ao acesso remoto em si. Daria para adaptarmos um pouquinho a interpretação na legislação do acesso remoto. Teríamos questões de controle de horas. Questões relacionadas ao uso de dados pessoais, à proteção e propriedade intelectual, ao comportamento, às regras de conduta. Eu citei aqui o primeiro ponto que está mais em voga hoje, que é essa limitação imposta pelas plataformas, aquele que detém o código. Então, você, com o seu avatar, não vai chegar a mais perto do que 1,5 metro, por exemplo.
Aí não é uma determinação do empregador, nem uma obediência necessariamente do empregado, mas da plataforma. Então, a plataforma ela interage, já tem questões interessantes, como acontecem hoje em outras situações também. E aí vem Marco Civil da Internet, artigo 18 até o artigo 22, ele se encaixaria bem aí. Questão do comportamento em si, da vestimenta, então, existem já discussões de se você vai estar presente com o seu avatar, parecido com você, né? O meu avatar é parecido comigo, que eu criei na sala. Tenho usado a sala do Facebook, entre aspas, da Meta Propicies. Daqui a pouco eu vou ver se eu consigo emular alguma coisa e eu mostro para todos aqui na minha tela. Mas essa plataforma, ela parece uma mesa. As pessoas podem entrar, já tem um slide sobre isso. Deixa eu mostrar já, deixa eu pegar aqui o meu. Olha, esse aqui é o Quest 2. Esse aqui é o óculos que a gente chama óculos mesmo, né? Do Facebook, do Metaverso, o Quest 2. Ó. Aqui ele tem duas lentes, e eu coloco aqui, você, a partir daqui, comanda, né, toda a presença metaversica da pessoa, né, através disso aqui. Mas e quem não tem isso? Posso criar uma sala, mas a maioria não tem ainda, né? Como acessa? As pessoas podem acessar via câmera, né, e vão interagir comigo, eu, não o Renato que está aqui, mas o Renato com o seu avatar. Dá para ter uma sensaçãozinha do que é o metaverso. Deixa eu ver se eu consigo colocar aqui, deixa eu pedir uma ajuda aqui para o Bruno, vamos ver se a gente consegue entrar aqui. Espera aí, enquanto isso a gente continua conversando, quem sabe eu consigo mostrar uma salinha aqui, que eu emulo aqui e se der, fica melhor. Mas é interessante porque não, eu não preciso necessariamente ter isso. A pessoa que está lá, alguém tem que ter nessa reunião. Se todos tiverem, melhor. E o ambiente, a sensação, se eu posso aqui garantir, ela é diferente. A sensação de composição do ambiente, vou dar o start aqui, tá? Ela é diferente. Eu estou só aqui emulando aqui algumas coisas. Deixa eu ver se foi. Deixa eu tentar aqui. Vamos ver se eu consigo jogar a tela. Você está vendo a tela? Estou aqui com o Bruno do meu lado aqui me ajudando. Deixa eu ver se eu consigo colocar a imagem aqui. Vamos lá. Deixa eu pegar uma janela aqui e ver se eu consigo a imagem aqui. Tá, eu vou colocar da própria da minha, do meu fundo de tela, tá? Vamos lá. Será que foi? Deixa eu ver quem é que eu vou ter que abaixar aqui a gente vai improvisar um pouquinho aqui. Que eu não vou conseguir colocar porque ele não vai puxar. Pode sair, pode sair. Ele não vai puxar porque senão ele sai do Google Meets. Pode sair do Google Meets para ele voltar a tela para mim. Não deu certo, eu tentei aqui, mas aí o que acontece? Eu perco o pessoal que está acompanhando aqui junto comigo e eu perco o acesso à plataforma Google Meets, então eu não consigo colocar, subir a. Eu não consigo subir o meu fundo de tela. Mas daqui a pouco eles vão aprimorar isso e a gente vai conseguir. O que eu vou fazer agora? Eu vou então colocar alguns slides que eu tenho com algumas imagens para facilitar um pouquinho. Então, agora eu coloco aqui para todos aqui uma janela. Vamos ver se foi. Tá subindo agora, tá? Deixa eu colocar aqui. Vocês estão vendo? Está todo mundo vendo, né? Eu aqui não estou vendo. Eu vou ter que fazer aqui. Não, Né? só no Pronto, slide. deixa eu só fazer aqui que eu estou com ele aqui na tela. Pronto, agora está melhor, né? Positivo, todo mundo vendo direitinho ou está no modo apresentação ainda? Tá bom assim? Alguém pode dar um oi para mim? Tá bom. Tá bom? Então tá bom. Tudo certo. Está no módulo apresentação. Ah, então. Vamos colocar então no modo direto. Melhor agora, né? Ainda apresentação para mim. Ainda a apresentação? Para me ver cheio aqui. Eu vou fazer o seguinte: então, eu vou deixar assim mesmo e vou Ok. trocar para cá. Deixa eu só puxar da minha outra. Eu vou puxar aqui. Vem para cá. Vem para aí. Pronto. Vamos ver se agora melhora. Vamos lá. Vou fazer um último recurso aqui, a gente vai sempre tentando aqui melhorar, né? Vamos lá, vamos ver se foi agora aqui.
Só mais um segundinho. Diminuir um pouquinho aqui. Vamos lá. E agora? Tá no mesmo, né? Melhorou, mas ainda em modo apresentação. Vamos ver se vai desse jeito aqui. Mesma coisa? Não mudou nada, né? Não mudou. Então vamos usar o modo apresentação mesmo? Pelo menos dá para ver um pouquinho, né? Então vamos lá. O que que eu trago? Bom, aqui são as minhas redes sociais, aquele convite que eu fiz. E aqui eu trago uma reflexão, né? Sobre. Tem até aqui um comentário aqui que eu fiz aqui do Facebook, Roblox, etc. O que que é o metaverso em si, né? Então, coloquei aqui: evolução da própria internet. O ambiente, ele é virtual, imersivo. Até brinquei aqui, né, na questão de ser. Um conteúdo envolvendo aí o direito metaverso. E citei aqui a Meta, o Roblox, a Epic Games, que também está trazendo uma plataforma importante, a Microsoft, inclusive, investindo muito nisso, e a NVIDIA também nessa linha. Então, tem aqui até um link que eu deixei aqui, os metaversos mais interessantes. Agora, aqui dá para a gente ter uma ideia lá do Second Life, né, o que que era. Notem que é bem parecido, tem uma pessoa voando aqui, tem uma praia do lado esquerdo, e tem aqui na sequência essa matéria que eu mostrei aqui presencialmente aqui da presença digital. E aqui dá para a gente ver, mais ou menos, uma reunião que eu participei. Então, eu estou aqui nessa figura à esquerda, participando sem o Quest 2, sem o óculos, participando de uma reunião com duas ou três pessoas, três pessoas com óculos, então elas estão ali dentro daquela sala digital. Eu estou participando, a minha imagem pequenininha ali no canto inferior Doutor direito. Renato, eu acho que não está Professor Renato, aparecendo. Não, fala, não pode? mudou o slide, está no primeiro É, está no slide. primeiro ainda. Não, olha, só estou falando aqui sem mostrar. Que coisa. Deixa eu ver aqui, deixa eu colocar aqui na. Vamos ver agora. E agora, foi? Não. Também não. Só que eu vou Foi, botar. agora foi. Opa, ele já saiu de volta. Possibilidades atuais do metaverso, é o Mas ele slide. está no formato slide, né? Tá assim Sim. mesmo. Tá, Está vamos no continuar. formato slide, não Agora está no mudou, né? formato apresentação. Sim. Tá bom. Então vamos assim. Ó. Pelo menos a gente vê alguma coisa. Então, tem aqui no, no, na minha foto eu olhando para a tela. E eu estou aqui no canto inferior direito. Tem a réplica da imagem da câmera. E tem três pessoas participando ali daquele ambiente, daquela sala metaversa. Então ali deu para todo mundo ver, né? E do lado eu estou com óculos. Vocês estão vendo esse slide? É esse mesmo? Está tudo certo? Sim. Perfeito. Então, esse é um exemplo que eu mostro. Aquela minha foto, eu estou sentado nessa mesa que eu estou fazendo a apresentação, de que dá para a gente fazer mesmo sem o equipamento. Tá? E ali do lado o equipamento. A gente tem esses dois sensores na mão, que podem ou não ser usados. Tá? Eu consigo fazer gestos com a própria mão. O sistema propicia isso também. Ele é bem imersivo e bem interessante. Aqui um detalhamento, os três participantes da reunião, tem até uma lousa aqui, um blackboard, que a gente consegue desenhar, interagir, etc. Claro, as pessoas que estão lá dentro da sala, da Meta. Eu estou aqui fora, no canto inferior aqui direito, e interagindo, conversando, falando com essas três pessoas. Então, quando eu digo três pessoas, podem não ser necessariamente visualmente as pessoas, né? Os avatares podem representar outras circunstâncias, vamos chamar assim, e isso vai ter um impacto interessante e importante em algumas relações jurídicas. Então, aqui provavelmente nós teremos alguma definição legislativa relacionada à presença oficial ou formal, alguma coisa nessa natureza. Aqui citei alguns impactos recentes, né? Então, citei, por exemplo, aqui a questão da pandemia. O Covid-19, lá no Facebook em 2001 anunciou que mudaria de nome e virou Meta, e isso acabou gerando o interesse do mercado e veio à tona novamente a questão dos hologramas, conceito tridimensional, etc. Quando nós entramos esse equipamento óculos, ele possibilita que a gente interaja em todo tipo de plataforma, inclusive em outros games, e a sensação ela é mais imersiva.
e sensorial do que, agora vou dizer alguma coisa até bem forte, do que a presença física. Então é quase, não é nem tridimensional, é quadrimensional. Então você tem essa sensação que está além daquilo que nós realmente conhecemos. Então isso vai chamar muita atenção. Claro que tem, se você ficar muito tempo, tem gente que tem alguns impactos aí de dor de cabeça, cansaço, etc., que também vai ter impacto na questão do direito do trabalho, mas é algo diferente. É, eu acho que veio para ficar porque é algo muito imersivo e muito interativo. Ainda nesse panorama, nós tivemos aqui a questão, eu citei em passant, aqui das criptomoedas, NFTs, blockchains, etc. E lá em 2001, quando o Facebook lançou essa sala que eu mostrei ali na Horizon Worlds. Você pode criar isso gratuito no Facebook e fazer essa interação. E essa funcionalidade é que está vindo com força, e a Microsoft vai trazer algo semelhante, por isso que eu citei também lá no início. Aqui eu trouxe um slide que eu fiz em uma apresentação para advogados, com relação à presença de profissionais da área jurídica, tem lá o que diz a OAB, eu coloquei um antigo provimento 94, que foi revogado pelo Provimento 205, mas que eu gosto de citar quando eu falo do metaverso, que traz aqui algumas situações interessantes, principalmente com relação ao que pode ser feito em sites lá na época. O 205 ele evoluiu um pouquinho, equiparou mais, trouxe outros meios digitais, mas o destaque aqui fica para a questão da proibição da captação de clientela, da mercantilização. O profissional deve primar pela descrição e pela sobriedade. Então, aquela questão de usar o que é como avatar, isso em tese, nesse momento aqui, isso não seria admitido. Eu não tenho recomendado quando colegas profissionais, quando dou aula e falo sobre esse assunto. Então, toda cautela, toda sobriedade, ela é muito importante que seja mantida. Doutor E, Renato, pois não. Regina da Amatra, vamos pedir para o Charles ver se ele consegue aumentar um pouquinho essa imagem, porque está muito pequeno para o pessoal que está assistindo. A gente não está conseguindo enxergar nem o que está escrito. Então, esse Charles, vê se você consegue mudar um pouquinho, talvez, a formatação aí da tela. Doutora, doutor Renato, aperta a tecla F5, por gentileza, para ver o que é que De acontece. tela cheia, né? Isso. Ele foi embora. Acho que caiu a conexão. Não, achou ali. Voltou, mas sem o compartilhamento de tela. É. Também, o pessoal que está nos acompanhando pelo YouTube, tentem um F5, porque para nós aqui o slide está corretamente. Não sei se o pessoal está no chat dizendo que está bloqueado, está no primeiro slide, mas para nós não. Doutor Renato, não estamos lhe ouvindo, seu microfone está fechado. Abrindo, tentando compartilhar aqui agora a tela inteira, Ok. para ver se vai. Vamos ver se vai aqui. E aqui vai junto, né? Essa tela aqui também. Espera só um minutinho. Vamos ver se vai agora. Não mudou nada, né? Tá entrando. Vamos ver o que vai aparecer agora. A gente vai. Agora tá aparecendo as duas, né? As duas telas, né? Vamos lá. O que foi agora? Ah, melhorou. Tá melhor? Para mim melhorou, pelo menos. Então vamos seguir assim. Sim, para mim melhorou bastante, mas está no slide 1. Tá. Aí tem que seguir. Vamos avançar aqui. Tá bom. A gente vai Obrigada. improvisando aqui, né? As apresentações remotas, cada plataforma tem as suas nuances. Então, ó, essa aqui é a primeira imagem da minha participação via câmera, numa reunião metaversica. Agora. Professor Renato, se me permite, fixa na sua tela essa que o doutor está compartilhando, que assim ela expande para quem está acompanhando pelo YouTube e tira as janelinhas laterais aqui do Google Meet. Fica mais fácil para quem está no YouTube. Vamos ver se eu mudo aqui, ó. Melhor assim? Mudou alguma coisa? Sim, muito. Então tá. Muito. Voltamos aqui, ó. Tá ficando cada vez maior. Problemas do mundo digital, né? Faz parte. Nós começamos chamando atenção, depois nós mostramos que o digital é real. Mas pede desculpas aqui, a gente vai adaptando, uma hora dá certo. Muito bem, então voltando essa Agora aqui. nós temos um Ó, tem até um projeto videozinho aqui, mais ó. moderno, que é o 205, que traz a questão da publicidade digital,
traz também algumas limitações, nós temos que ser ainda um pouco conservadores, não podemos fazer consultas no metaverso. Deu para ouvir? Deu para ouvir esse videozinho? Sim. Então, essa foi uma apresentação que eu fiz, uma espécie de aula, interagindo com aqueles três avatares, falando, coincidentemente, das limitações da OAB. E aqui um detalhe maior na imagem da direita. Aqui, aquilo que eu citei do contexto, né, do avanço da pandemia, do nome, da mudança de nome do Facebook para o Meta, e da criação dessa plataforma que propicia aquela reunião, que é a Horizon Worlds, do Meta, do antigo Facebook. Aqui, o provimento 94, antigo, do lado esquerdo, aqui, esse box, e do lado direito, 205, que detalha um pouco mais, e ressaltei o artigo 3º, falando da descrição, sobriedade, etc. E tem o artigo 4º, parágrafo 3º, também, da equiparação, e o 5º, que fala de uma limitação da participação do advogado, né, em vídeos ao vivo gravados na internet, aliás, limitação não, permissão, na internet ou redes sociais, assim como debates e palestras virtuais. Então, por interpretação, nós concluímos que é possível ter esta presença com as limitações do 205 e também algo que eu chamo a atenção, 94. Alguns impactos específicos, então, você tem aqui a Meta, né? O Facebook revela nos termos de uso e conclui a paridade entre a determinação de uma postura de comportamento no Facebook com a Horizon Worlds. É mais ou menos, quase que os mesmos termos de uso. E aqui eu cito 4.1 e o 4.2. Eu vou presumir que todos nós lemos detalhadamente todos os termos de uso, sempre, do começo ao final, né? É uma brincadeira que eu faço, mas dentro dessa nossa discussão aqui, nós temos que ler esses termos de uso, sem nenhuma dúvida. Aqui um contexto do que está acontecendo, então eu fiz alguns bullets aqui de, por exemplo, ações indicadas pelo Credit Suisse, potencial de US$1 trilhão, né, para semicondutores, envolvendo aí o avanço do metaverso. McDonald's dá o primeiro passo, China vê gigantes de tecnologia avançarem, empresas investem no metaverso após a guinada do Facebook, e por fim, metaverso obriga universidades a reverem métodos de avaliação. Para a educação, isso aqui vai ser altamente disruptivo, vai ser muito positivo. E aqui eu citei 5 bullets muito superficiais, até para não extrapolar o meu tempo, com relação a alguns impactos iniciais no direito do trabalho. Então, por exemplo, a questão dos avatares, das presenças digitais, etc. O deslocamento, o que vai ser esse deslocamento, né? A regulamentação da legislação, no caso das fronteiras, eu citei no início do nosso bate-papo, debate, essa dificuldade processual, a LGPD no compartilhamento de dados, jornada de trabalho, a questão até do próprio suporte, né? Quem suportará toda essa estrutura, todas essas regras, a conduta, a vestimenta, o que pode ser feito, o que não pode ser feito, e daí o software, o licenciamento, o treinamento, a compra lá do óculos, né, do Quest 2 e correlatos, etc. Quantas situações nós não temos aí relacionadas ao direito do trabalho em si? O artigo 6º do teletrabalho também está aqui, aplicação, citei, fiz uma provocação aqui em forma de interrogação. A questão da formação dos contratos, será que eu posso contratar alguém? Não vejo restrição, mas temos uma série de nuances na contratação de avatares. Eu, usando um avatar, posso contratar outro avatar. Na realidade, não contrato o avatar, eu contrato aquele que está operando aquele avatar. A coisa complica, a questão complica um pouco quando eu trago a inteligência artificial, ou seja, o processamento de dados ainda lógico, operando automaticamente. Então, seria um que a gente chama de contrato intersistemático, ou quase que uma referência aos contratos inteligentes chamados smart contracts, mais usados nos blockchains, né? Coloquei aqui a questão da hipossuficiência do empregado. Então, nós temos aí, primeiro, uma dificuldade de identificação, depois uma dificuldade de compreensão e aplicação. A jornada volta aqui novamente. E os acidentes de trabalho, né? A empresa assumiria esse risco, o assédio, né, com essas limitações, a calúnia, a injúria, a difamação, a interatividade, a própria prestação do serviço em si. Outro dia eu estava dando aula, o aluno brincou comigo, falou, mas e a embriaguez no metaverso?
Aí eu brinquei e falei, como é que seria a embriaguez no metaverso? Não, alguém, um avatar simulando a embriaguez ou qualquer outra situação. Aí não seria embriaguez em si, mas seria alguma outra questão relacionada ao descumprimento de conduta. Então, nós temos que ir interpretando e improvisando também essa interpretação. E a jurisprudência vai vir com força, que é algo que acontece de forma muito positiva aqui no Brasil. Os tribunais brasileiros, e aqui digo todos os tribunais em todas as áreas, não só na área do trabalho, mas na área civil e criminal também, têm muita facilidade em se acostumar com a evolução tecnológica. O Brasil, eu vou aqui afirmar, é um dos países nessa característica, tem essa característica judicial de adaptação e de formação de jurisprudência para o mundo todo. Já pude participar de eventos em que eu vislumbrei a citação de decisões do STJ, por exemplo, que acabaram servindo de inspiração para decisões da Suprema Corte norte-americana, por exemplo, no caso do enforcement de decisões locais em outros países, no caso do específico aqui americano, no caso do Facebook da Irlanda, o que me deixa muito feliz de estar acompanhando esse tipo de circunstância e faço aqui um elogio público ao judiciário brasileiro também, até como filho de magistrado que sou. Umas sugestões de leitura para quem quiser se aprofundar um pouquinho, então citei aqui dois em inglês, dois em português, nós não temos ainda muita doutrina específica, doutrina jurídica específica para isso, mas nós começamos aí a arriscar algumas questões, até tenho sugerido, quando me pedem orientação aí para teses, escrevam sobre o metaverso. Mas do quê? Quase todas as ações jurídicas humanas hoje, nós temos aí reflexos do metaverso. Outro dia até recomendei, imagine falar do metaverso com o e-games, os e-games, a partir do uso de NFTs em blockchains específicos. Então, aí mistura tudo, fica algo bem bem disruptivo, bem interessante. Então, aqui uma sugestão de leitura. E, por fim, aqui algo. Eu vou só voltar um pouquinho aqui, eu deixar aquela citação no final. Aqui são alguns livros que eu participei, relacionados a temas digitais. Aqui um convite para algumas ações sociais. Eu gosto muito desse The Hunger Site, que é um cliquezinho por dia e nós conseguimos ajudar pessoas, um prato de comida. Exames gratuitos de saúde, enfim, é bem interessante. Também aqui eu chamo o pessoal para doar sangue, duas instituições que eu colaboro aqui, Lagoinha e Instituto Anglicano também. E aqui é uma frase que eu termino todas as minhas apresentações, palestras, enfim, que é algo que nos ajuda bastante naquilo que nós não sabemos exatamente o que vai acontecer, nem para onde vai, nem qual a extensão disso. Que Deus nos dê coragem para mudar, para melhor aquilo que pudermos mudar, né? Serenidade para aceitar aquilo que não vai dar, e sabedoria para equilibrar tudo isso é a oração da serenidade. Deixa eu parar aqui a apresentação e voltar aqui com todos. Pronto, agora voltei, o slide parou, já está com a minha imagem, né? Já estou no metaverso novamente, ainda não com o avatar, mas presencialmente. Então, esses são aqui alguns pontos que eu trouxe para poder tentar trazer aqui para todos aqui o que é o metaverso, algumas questões, arriscar aqui alguns palpites e que a gente possa, nesse pontapé inicial, começar a estudar e, enfim, trazer todo esse novo universo tão desafiador e tão instigante. Muito obrigado aqui mais uma vez pelo convite, uma honra estar participando com todos. Doutor Renato, parabéns pela apresentação, informações esclarecedoras e instigantes, né, que vão nos motivar para o debate. Segundo palestrante, nos traz uma perspectiva internacional sobre o tema. É com muita alegria que faço a apresentação do jurista uruguaio Juan Razo Delg, professor de Direito do Trabalho e da Seguridade Social, doutor em Direito do Trabalho e da Seguridade Social. Até 2020, atuou como catedrático de Direito do Trabalho e da Seguridade Social e das Relações Laborais na Faculdade de Direito da Universidade de La República, no Uruguai, sendo atualmente professor de pós-graduação nas referidas disciplinas. É membro da Academia Ibero-Americana de Derecho del Trabajo y de la Seguridad Social e membro correspondente da Academia Brasileira de Direito do Trabalho. Consultor da Organização Internacional do Trabalho, OIT,
vice-presidente da Sociedade Internacional de Direito do Trabalho e da Seguridade Social no período de 2018 a 2021, autor de uma obra jurídica em 4 volumes, Direito do Trabalho, em coautoria com o professor Alejandro Castelo, abordando várias matérias, entre as quais devem ser destacadas o contrato de trabalho atípico, seguro-desemprego e terceirização, além de mais de 150 artigos jurídicos publicados em revistas especializadas. É redator permanente e membro do Conselho Editorial da revista Direito Laboral no Uruguai e membro do Comitê Editorial da Revista Internacional de Relações Laborais e Direito do Emprego da Itália. Renomado professor e conferencista em vários países latino-americanos e prestigiadas universidades europeias. É com grande prazer que passo a palavra ao professor Juan. Seja bem-vindo, professor. Muchas gracias, muchas gracias. E comienzo con 3 palabras. Una palabra de agradecimiento al ESMAT de la 15 región y a su vicepresidente Virginia Rodríguez por haberme invitado. Una palabra de amistad con Teresa Stagemignani, que me ha apoyado y ha expresado conceptos generosos hacia mi persona. Y finalmente, una palabra de vergüenza, porque estoy hablando de temas digitales ante Renato Pisblum, que es una autoridad en América Latina en esta temática. Yo sé mover la computadora, pero no mucho más. Mario de la Secretaría, vamos a poner la presentación. Aló, aló. Sí, doctor Juan, yo voy a iniciar el compartilhamiento de tela. Muy bien. Porque hay un problema. No falo el portugués, entonces trataré de mezclar español con acento portugués y una presentación aproximada también en portugués. Mas estamos entendiendo todo, profesor. Fique tranquilo. Demasiado buena, Teresa. ¿Qué vamos a hablar hoy? Hoy vamos a hablar, después de esta charla tan interesante y con tantos conocimientos del profesor López, vamos a ver una visión mía desde la cátedra del metaverso, esta realidad muy nueva que tiene y tendrá importantes implicaciones jurídicas para el derecho del trabajo. Entonces, de alguna manera, aunque Renato fue muy claro en su exposición, transmitiré mi visión sobre el concepto de esta palabra nueva y también las implicaciones jurídicas que tiene para el derecho del trabajo. Próximo. ¿Qué es el metaverso? ¿Cómo funciona? Una primera curiosidad. Como muchas palabras modernas, la nueva expresión busca delegitimar su significado en el pasado, en la antigüedad, ¿no? En Grecia, los antiguos griegos utilizaban la proposición meta para explicar algo que estaba más allá, algo que debería ser transformado. Y ahí, con la palabra meta, se crearon palabras como metafísica, metástase, metamorfosis, etcétera, etcétera, etcétera. La palabra metaverso une ese prefijo, esa preposición meta, con verso. Verso que es como una contracción de universo. Metaverso, por lo tanto, es algo que está más allá del universo. Del universo como lo hemos conocido en el mundo real hasta hoy. Próximo. La palabra se ha vuelto de moda en los últimos meses, porque en octubre del 2021, Mark Zuckerberg, el CEO de Facebook,
anunciou em um grande evento de Facebook que o próximo passo da empresa seria o mundo virtual. Dijo que a empresa cambiaria de nome. A meta da empresa era o meta, uma metaforma. E terminou seu discurso dizendo: em 5 anos, nós seremos uma empresa metaverso. Pero Zuckerberg não inventou a palavra. A palavra nace em 1992, quando Neil Stephenson, que era um escritor de ficção científica, escreveu o romance Snow Crash. Que era esse romance Snow Crash? Era um delivery, um repartidor de pizza, um rider, como decimos em direito internacional, que em esta fantasia de la ficção se volvía um samurai em el metaverso. E então, el autor aqui inventa, imagina este ámbito espacial donde el delivery es un samurai. La verdad es que en 1992 Stephenson escribe una ficción científica. Y hoy la ficción científica, como no nos ha introducido Renato, se ha vuelto ciencia. Próximo. Vamos a entender bien, porque yo mismo he tenido dificultades para ir entendiendo estas cuestiones tan nuevas. El metaverso no es simplemente ponerse un visor y ver una película, un film con imágenes tridimensionales. Hoy sabemos que el metaverso es algo más. Es un espacio tridimensional en que nosotros entramos, nosotros realizamos actividades colaborativas con otras personas que también actúan hacia nosotros en esta dimensión, como decía el expositor anterior. Pero, por lo menos en la actualidad, Renato decía, estamos diciendo lo que sucede hoy. No es fácil pensar lo que será en 5 o 10 años. Hoy, para ingresar en el metaverso, veremos construir una imagen nuestra que llamamos avatar, ¿no? Y ese avatar será la interfase de otros avatares que representan a otras personas. Entonces, en ese mundo digital, casi fantástico, casi de ficción, un avatar de un trabajador trabajará con un avatar de su empleador. Si yo quiero enseñar en el metaverso, construiré mi avatar, entraré en el metaverso y veré los avatares que construyeron los alumnos. Yo veré los avatares de los alumnos verán el avatar mío. Entonces, esta es una cuestión que significa hasta un cambio de criterios lógicos mentales para intervenir en el metaverso. No es como en Zoom o como en Sky, donde nosotros nos estamos viendo con nuestras caras verdaderas. Nosotros en el metaverso, en este estado del arte, en este estado de la tecnología, ingresaremos con un avatar para compartir actividades con otros avatares. Próximo, Mario. Para entrar en el metaverso no será muy sencillo. Renato mostró esos visores tan complicados que, ¿no? Entonces nosotros tenemos que tener los visualizadores especiales, probablemente microchips,
probablemente esos elementos que también mostraba en la mano para manejarnos en el metaverso. Y como decía yo, deberemos construir nuestro avatar en la dimensión digital. Tiene que ser un avatar próximo a nosotros para dar credibilidad a nuestra interacción. Pero miren qué extraordinario la Secretaría del SMAT 15. La Secretaría ha construido esta imagen de mi avatar que tiene seguramente 30 años menos que yo. Por lo tanto, ya estoy imaginándome en el futuro participar en exposiciones, conferencias, clases, con un avatar de 40, 45 años. Me parece muy bueno eso. Entonces, nosotros en el avatar podemos llegar, viajar, visitar museos, hacer compras y naturalmente podremos trabajar. Entonces, en una primera aproximación, y en eso era interesante los problemas que planteaba el profesor Bloom cuando hablaba del teletrabajo. En una primera aproximación es fácil imaginar el trabajo en el metaverso como una forma avanzada de teletrabajo, ¿no? Una forma avanzada que tiene como finalidad volver más real la interacción remota en el espacio digital. Sí, Mario. Próximo. La pandemia nos hizo estudiar a todos los temas del teletrabajo. Y nosotros sabemos que el teletrabajo tiene problemas. Bueno, yo creo que en el metaverso los problemas del teletrabajo se incrementarán, tendrán más espesor. El aislamiento, una mayor exigencia de concentración, dificultades en tener una conexión digital muy buena, capacidades nuevas, necesidades nuevas tecnológicas del trabajador para dar credibilidad a su avatar. Un trabajador que no sepa manejar adecuadamente su avatar no tendrá éxito en el metaverso, ¿no? Y también yo creo que en la mayoría de los casos el metaverso aumentará los costos del trabajador. Que costos que no siempre se pueden pasar, trasladar al empleador. Por un lado, los costos de la propia tecnología, las viseras, la ropa tecnológica, los chips, pero además, y esto para mí es algo que es difícil de comprender, habrá que vestir al avatar. ¿Podrá haber un avatar que viste con ropa de moda? ¿Podrá haber una colega de ustedes que tenga una cartera Gucci y otra que tenga cualquier cosa? Vestir la ropa en el metaverso tiene un costo, nada es gratis. Entonces, si yo tendré que ir a presentarme a una selección de trabajo para solicitar un trabajo, probablemente tendré que comprarme una corbata para poner a mi avatar. Es tan loco este futuro que una revista muy importante, la Cosmopolitan, ya es una revista internacional norteamericana, anuncia que la ropa en el metaverso va a mudar los criterios de la elegancia. Por lo tanto, aprendamos a entrar en el metaverso para poder comprar vestidos, bolsas, camisas, accesorios. ¿Y con qué los pagaremos? Con esta cuestión tan nueva que es los NFT, los tokens no fungibles, que son una moneda que va a circular en la dimensión digital. Sí, próximo.
E qual é a grande paradoja em todo este tema? Não há dúvida que o metaverso, como toda nova tecnologia, crescerá, se expandirá, se desarrollará inevitablemente. E isso nos lleva a um paradoxo doloroso, em el qual nós somos todos víctimas e cómplices. Como juristas, ustedes como jueces, habrá que limitar os espacios de trabalho digital que impliquen riesgos, costos para el trabajador, problemas de salud, exceso de productividad y estrés, dependencia tecnológica. Tendremos que evitar los efectos dañosos del metaverso. Pero al mismo tiempo, deberemos, y esto es el paradojo, deberemos capacitar a nuestros jóvenes, a nuestros trabajadores, en habilidades digitales para operar en el metaverso. Porque si no, el riesgo es que nuestros trabajadores, nuestros hijos, quedarán excluidos de poder trabajar en la nueva dimensión virtual. Entonces, estas dos cuestiones que bien complejizan el problema. Próximo. Hice esta introducción para tratar de entender, más para mí que para ustedes, lo que es el metaverso, la dimensión, la significación, la transformación que significa. Pero ahora vamos en esta segunda parte a aterrizar los problemas a nuestra dimensión jurídica, a lo que nosotros conocemos. Por lo tanto, Mario, la próxima placa. Yo he señalado 5 o 6 problemas o 5 o 6 impactos que tiene el metaverso y en general las nuevas tecnologías en el trabajo. No es un número taxativo, puede haber muchas otras. Yo señalo esto. La primera cuestión, y este será seguramente, Renato, un tema que tú estudiarás en profundidad en los próximos meses, es quién va a tener el dominio y el control sobre el espacio del metaverso. Entonces, ¿tendremos nosotros un metaverso dominado por Facebook o por Apple o por otra gran empresa de comunicación que puede amenazar de destruir la tecnología y dejar afuera personas, organizaciones, un país? Por ejemplo, nosotros vemos las comunicaciones de WhatsApp. Hoy en día WhatsApp monopoliza prácticamente todas nuestras comunicaciones. El día que caiga WhatsApp, no, nos aposentamos todos. Entonces, uno de los problemas es ese espacio de las relaciones laborales. ¿Quién lo va a construir? Y no van a ser los estados nacionales. Lo van a construir las grandes megaempresas de las comunicaciones. Hay un tema bien interesante que está promoviendo la Comisión Europea, está planteando, diciendo al Parlamento Europeo, proponiendo al Parlamento Europeo de aprobar una Digital Service Act para promover la interoperabilidad de entre varias plataformas y no permitir un ambiente de trabajo cerrado. Y esto es muy importante, esto viene antes de todo lo demás. Yo, trabajador, tengo que tener la posibilidad de trasladar mi ambiente de Facebook a Apple o al sistema que sea más cómodo para mí. Entonces, esa Digital Service Act es una iniciativa, una propuesta focalizada en la creación de un espacio digital seguro para usuarios y empresas digitales, y para proteger los derechos fundamentales online. Esto me parece el primer punto. Próximo.
un punto central que también se anunciaba en la exposición anterior, y esto ya es un tema bien jurídico, es el metaverso y el derecho internacional del trabajo. Esta mañana en el instituto, un colega muy querido hablaba de derecho internacional del trabajo. Y hoy el derecho internacional del trabajo, que nosotros a veces pensamos para el trabajo marítimo, a veces para los emigrantes, hoy el derecho internacional del trabajo va a ser una disciplina central en el metaverso, como ha empezado a hacerlo en el teletrabajo. Entonces, ¿qué legislación aplicaremos a los conflictos, ¿no?, que surgirán en el metaverso? La legislación del país dueño de la plataforma, la legislación aplicable a Zuckerberg, o quizás la legislación de un servidor a través del cual opera la empresa, o probablemente la legislación del local del domicilio del trabajador. En esta cuestión, y es una cuestión muy estudiada en jurisprudencia y en doctrina uruguaya pre-metaverso, hay que promover el principio trabajista de la personalidad jurídica de la empresa multinacional. Eso significa que la empresa madre, pero también sus subsidiarias, deben ser consideradas un único empleador y por lo tanto responsables frente al trabajador. Y entiendo que el derecho del trabajo se está orientando hacia la idea que el trabajador puede recurrir a los jueces de su domicilio. Pero en ese caso no hemos solucionado el problema, porque el trabajador puede recurrir a los jueces de su domicilio, pero probablemente no exista una figura física instalada en el país que represente al metaverso, a la empresa de las comunicaciones. Entonces, el problema este bien importante. Tercer problema próximo es los problemas de derecho del trabajo individual en el metaverso. ¿En qué moneda serán pagos los salarios mínimos y bajo qué legislación? Eso es un problema. Y al mismo tiempo, ¿cómo se regularán las condiciones básicas del trabajo? El horario de trabajo, las ferias, la indemnización por rescisión de contrato. ¿Qué previdencia social tendrán los trabajadores del metaverso? ¿O no tendrán ninguna previdencia social, ¿no? La semana pasada di un curso sobre inspección del trabajo, que no es una materia muy conocida, la tuve que estudiar, y preguntaba, ¿en el futuro deberán realizarse inspecciones de trabajo en el metaverso? ¿Deberán existir avatares de inspección, de inspectores de trabajo en el metaverso? ¿O tendremos a veces las dificultades de ingresar en el lar, en el domicilio del trabajador, y tendremos que pedir a un juez que nos habilite, nos autorice? Es un tema bien, bien complejo. Próximo. Y vamos a ver los... Mario, el próximo. Un tema, si no lo han hecho, yo aconsejo cuando mañana, en el fin de semana, entren 10 minutos en esta plataforma DIL, ¿no? Esa es una plataforma que permite a cualquier empresa contratar a trabajadores en cualquier lugar del mundo. Hoy para el teletrabajo, a mañana para el metaverso, ¿no? Entonces, esta no es una fantasía.
Hoje em dia, há organizações multinacionais para contratar trabalhadores em qualquer lugar do mundo. Em la homepage de la plataforma, eles dizem, não João, eles dizem, invitam a las empresas, contratem freelancer em todo o mundo. Contrate, pague talento no exterior com menos papelería legal. Quando você contrata funcionários de DIL, nós assumimos as responsabilidades de esse emprego para garantizar que se cumplan com a lei do lugar do trabalhador. Então, é uma questão totalmente revolucionária. E isso leva a outra questão terrível: a competição entre os trabalhadores significará um dumping global que terminará destruindo as proteções do direito do trabalho. Isso é um tema subjacente. Assim como nós sabemos lo terrible que são as cadenas mundiales de suministro, por exemplo, na indústria de la confecção, de la vestimenta, habrá cadenas mundiales de suministro en el metaverso. Entonces, ese es un problema. Próximo. Vamos a la dimensión colectiva de los problemas. Y aquí nosotros vemos que el trabajo en el metaverso creo que seguirá la tendencia del trabajo en las plataformas. Ese modelo de trabajo Uber, si quieren, en la cual los trabajadores serán contratados como falsos autónomos, como trabajadores semidependientes, ¿no? Entonces, ¿cómo podemos generar, cómo podemos organizar la solidaridad de promover acciones colectivas entre una fuerza de trabajo global pero dispersa, que solo puede reunirse a través de la plataforma de la empresa o conocerse a través de la plataforma? Entonces, otra consecuencia en el mundo del trabajo será que la fragmentación del trabajo volverá muy difícil la construcción de organizaciones sindicales a nivel internacional. ¿Qué esto en una realidad actual sin necesidad del metaverso, donde observo que los sindicatos tienen mucha dificultad para unirse fuera de sus territorios, ¿no? Porque los sindicatos de cada país están muy ancorados en ideologías y regulaciones locales. No, no existe. Yo he tratado de... No existe solidaridad entre los sindicatos de Uruguay, Argentina y Brasil. Cada uno tiene una visión ideológica diferente. Entonces, esta es una realidad donde, que también deberá ser tenida en cuenta. Próximo. El otro tema, que es un tema bien importante y que ya aparece en la cuestión del teletrabajo, es el tema de la salud del trabajador, ¿no? El metaverso seguramente podrá producir problemas, efectos nocivos a nivel físico, disturbios musculoesqueléticos, dolores coronarios, infarto. A nivel psicológico, depresión, ansiedad, aislamiento y también a nivel comportamental, ¿no? Me dicen que quien trabaja horas externas en el metaverso, en el teletrabajo, que es la situación actual, tiene problemas de adicciones, tiene problemas de violencia que incrementa. Y después está otro aspecto
que es el aspecto de la tecnofatiga, ¿no? La tecnoadicción. A veces las empresas obligan a los trabajadores a trabajar más horas, pero muchas veces son los trabajadores que no quieren salir de ese ambiente digital en el cual ellos navegan. Y habrá dolencias específicas, como por ejemplo, la lado de la visión de las personas que tendrán que utilizar viseras. Próximo. Y finalmente, cuestiones que siguen existiendo en el metaverso, o van a seguir existiendo. El asedio sexual, el acoso sexual, como decimos en Uruguay. El profesor López Blum hablaba de la empresa Horizon Wars, ¿no? Es una plataforma. Y en esta empresa, en diciembre, ya aconteció que hubo una situación de acoso en el metaverso, ¿no? Y entonces, digo, uno puede imaginarse que el trabajo de remoto elimina ciertos vicios de las relaciones laborales. No, no los elimina, los modifica. Próximo. Y finalmente llegamos, y voy a manejarme con el mismo respeto del tiempo que Renato, a las últimas reflexiones. Son las reflexiones, preguntas, ideas que tenemos de alguna manera que pensar entre todos nosotros. Porque el metaverso plantea, por un lado, cuestiones legales, pero también cuestiones éticas. Y la pregunta, no es una pregunta para Brasil, es una pregunta, digamos, para América Latina. ¿Es bueno que el legislador apruebe leyes de trabajo para regular el trabajo en el metaverso o las nuevas tecnologías en general? Si conocen legisladores, no lo digan. Pero yo desconfío de los legisladores, de cualquier tendencia política. Porque el legislador, cuando ve un problema y quiere construir una ley, empieza a poner otras cuestiones que no tienen que ver mucho con la ley. Entonces, la experiencia de los diversos países muestra que cuando los legisladores quieren regular las plataformas, los riders, las tecnologías, siempre incluyen algún elemento que produce el desmantelamiento del derecho del trabajo. En Uruguay se regula el teletrabajo, se elimina el límite de las 8 horas diarias, ¿no? Entonces, desconfianza con el legislador. Y considero, por el tanto, que el impacto de las tecnologías, en este caso el metaverso, pide reglas que desciendan de los principios generales para que el juez pueda tomar decisiones específicas específicas propias. Próximo. La magistrada Asta Gemignani en este intercambio. Todavía, Teresa, no ingresamos en el metaverso, pero ya vamos a ingresar en el futuro en el metaverso. Ahora que no estamos en el metaverso, yo pedí auxilio a Teresa, que me mandó ese artículo 8 de la consolidación de las leyes de trabajo, que son esas enunciaciones que a veces tienen algo retórico, pero ustedes los jueces tienen que llevar lo retórico a la realidad. Y en este artículo 8 de la consolidación se habla que cuando no hay normas, el juez tiene que acudir a los principios. Cuando no hay normas, el juez puede acudir a las soluciones del derecho comparado. Y eso es muy importante. ¿Por qué es importante? Y lo veremos en las próximas placas. Con relación a los principios trabajistas,
Yo he tenido el placer en mi vida de haber sido discípulo directo del profesor Américo Pla Rodríguez, que escribió ese libro, que es para mí una joya en América Latina, sobre los principios del derecho del trabajo. Y Pla Rodríguez dice que los principios son directrices, no son normas. Son declaraciones que inspiran las normas y que deben servir como criterio orientador para el juez, ¿no? Y en eso, entonces, cuando nosotros hablamos de un trabajo o una fábrica, o un trabajo en el metaverso, tenemos que tener presente que el derecho del trabajo maneja ese principio fundamental, que es el principio de protección. Un principio que busca equilibrar, reequilibrar las desigualdades de fuerza entre trabajador y empleador en las relaciones contractuales, ¿no? Esa simetría histórica entre el poder del empleador y el poder del trabajador. Con las nuevas tecnologías, crece la simetría. Hoy en día tenemos empresas globales mucho más poderosas y trabajadores falsos independientes mucho más débiles. Entonces, si nosotros consideramos que estamos enseñando derecho del trabajo, si nosotros consideramos que como jueces estamos aplicando el derecho del trabajo, tenemos que imaginar un derecho del trabajo con una protección especial del trabajador. Un derecho del trabajo que no defienda la protección especial del trabajador será un derecho de empresa, un derecho de actividad profesional, pongan el nombre que prefieran, pero no será el derecho del trabajo. Próximo. La segunda cuestión, la referencia al derecho comparado. Como decía, la consolidación autoriza decisiones de acuerdo con el derecho comparado. Y hay esta cuestión de la rapidez de los cambios. Estos cambios terribles, se usa la palabra cambios disruptivos. Entonces, es necesario, especialmente para el juzgador, conocer posibles soluciones del derecho comparado sobre la protección del trabajo frente a las nuevas tecnologías. También es importante aplicar principios y normas consagradas en los principales acuerdos internacionales y en los documentos de la OIT. Entonces, cuando yo hablo de derecho comparado, me refiero a criterios, principios, normas del pasado, pero también normas del absoluto presente, ¿no? Nosotros sabemos, y lo ha dicho Teresa, lo ha dicho Renato, que en todo este tema tecnológico no solo está en juego el trabajo, están en juego nuestros datos, está en juego nuestra identidad, hoy en día objeto de comercio global. Entonces, el estudio de las reglas sobre la protección de datos es absolutamente central para poder juzgar estas situaciones que se plantean con las nuevas tecnologías. Yo me refiero a esta idea de la Unión Europea y el derecho comparado, porque las normas aprobadas a nivel de Unión Europea, que reúne 28 países, me parece que tienen una seriedad, un espesor, una contundencia que legitiman su uso, su aplicación como derecho comparado más aceptado en el contexto contemporáneo. Y después de esto también, que dije antes, todos tienen la expectativa
de ver qué éxito si se va a aprobar esta Digital Service Act. Y aquí termino con una última diapositiva, mientras miro el reloj próximo, y en la última diapositiva puse lo que consideraba una serie de principios que deberían obrar en la dimensión digital del metaverso, del teletrabajo, de las nuevas tecnologías. Una lista que pueden cambiar, pueden agregar, pueden delete. Para mí son importantes, primero, que todo sistema de trabajo del metaverso responda a un interés general, responda al interés de la comunidad nacional, garantizando la inclusión y la equidad. El algoritmo, la inteligencia artificial, teletrabajo, metaverso, tienen todos escondidos elementos de discriminación. Entonces, hay una lógica muchas veces de la discriminación que existe en las plataformas, lógica que a veces responde a perfiles de nuestra cultura contemporánea. El respeto de los derechos humanos. Cualquier solución tecnológica en el metaverso tiene que respetar los derechos humanos, los derechos de la persona, las libertades individuales y la diversidad. El tercer punto es el de la transparencia. Renato Pisblum sabe cómo es necesario que las plataformas sean transparentes. Pero no solo transparente quiere decir que nosotros podamos conocer la información, los datos que construyen los algoritmos de las plataformas, pero que además el conocimiento sea fácil para el hombre más o menos común o el profesional común, ¿no? Entonces, el derecho de la transparencia creo que es central en esta lógica. El cuarto punto, la responsabilidad. Si yo fuera un dictador de un país, porque no hablaría mucho con los legisladores, yo diría, si una plataforma quiere trabajar en mi país, si Uber quiere trabajar en el país, si Pedidos ya quiere, pongan una oficina en San Pablo o en Campiñas, o donde sea. Yo quiero a alguien que sea responsable de las soluciones tecnológicas, porque en este mundo digital podemos reconocer muchos derechos a los trabajadores, pero a veces esos trabajadores no tienen dónde y a quién reclamar esos derechos. El quinto principio es el principio ético. Hoy en día hay que estudiar mucho las nuevas tecnologías, pero hay también que capacitarse en la ética, ¿no? ¿Y cuándo las soluciones de las tecnologías o del metaverso presentan dilemas éticos, los dilemas éticos deben ser resueltos por seres humanos en la dimensión real? Eso me parece una cuestión importante. Y la última cuestión, y aquí termino, me parece que habría que introducir el principio de la presunción de laboralidad. Todo trabajo realizado en el metaverso por cuenta de terceros debería ser presumido como subordinado, salvo una prueba en contrario. Especialmente presumido por subordinado cuando se realiza en forma exclusiva. Estas son las ideas que quise presentarles, prepararlas, y agradezco mucho todavía el desafío que me han dado oportunidad de cumplir, y espero que nos, Eva, hayamos podido comunicar. Gracias, vicepresidente, gracias, Teresa, gracias, Renato.
Fantástico, professor, excelente. Como ele disse, tinha certeza que o senhor nos brindaria com reflexões paradigmáticas e me fez lembrar de uma fase muito boa da minha vida, em que eu tive a oportunidade de conhecer o Américo Plá Rodrigues. Ia muito a Montevidéu, sempre que tinha congresso que ele participava, eu pegava um avião aqui em São Paulo e ia para o Uruguai. E ele até, numa oportunidade, chegou a me convidar a participar do grupo Miércoles. Você recorda disso? E eu disse ao professor Américo Plá Rodrigues, mas professor, eu tenho que trabalhar a Brasil, não posso quedar-me... acá, e foi com muita dor no coração que eu não pude aceitar esse convite de participar do grupo Miércoles, né? Porque naquela época não havia internet e não havia essa possibilidade. Nós tínhamos que estar presencialmente, não é? Mas eu sempre admirei o professor Plá Rodrigues, segui tudo que ele escreveu, sempre fui uma admiradora, porque o professor Plá Rodrigues, ele construiu os fundamentos do direito do trabalho, né? Num momento desafiador para o direito do trabalho, como nós estamos vivendo hoje, um momento desafiador. E ele foi um baluarte de sustentação do direito do trabalho num momento crítico. Então, professor Juan, o senhor me fez lembrar de uma época muito boa da minha vida, não só porque eu era mais jovem, mas também porque eu tive a oportunidade de conhecer e conversar muito com o professor Américo Plá Rodrigues. E vou começar aqui os debates fazendo um gancho aí na sua apresentação em relação aos princípios, não é? O que, que eu gostaria de colocar aqui para os dois professores, o professor Renato, viu, professor Renato, e depois ouviu o professor Juan. Eu vou fazer uma pergunta inicialmente sobre o direito material do trabalho. Nós sabemos que a síndrome de burnout passou a ser classificada como doença ocupacional pela OMS, né? Pela Organização Mundial de Saúde, classificada como CID-11. É possível considerar que o meio ambiente do metaverso facilita a ocorrência do burnout? E segunda reflexão que eu deixaria para os debates, será que nós não estamos enfrentando o desafio de superar aquele modelo dual de responsabilidade, ou seja, responsabilidade objetiva ou responsabilidade subjetiva, para construir um tercius genus? Esse modelo de metaverso não nos desafia a construir um novo modelo de imputação de responsabilidade, um modelo que vai exigir um comprometimento maior de todos os participantes desse metaverso, notadamente por considerar a intensificação da assimetria a que se refere o professor Juan? Essas seriam as duas indagações que eu deixaria para debate e gostaria de ouvir o professor Renato e, na sequência, o professor Juan. Obrigado, desembargadora Tereza. Professor Juan, fantástica exposição. Uma honra. Estou emocionado acá. Com saludos desde Brasília e cumprimentos. Hein? Gracias. Desembargadora Tereza. Sem dúvida, difícil o advogado responder objetivamente assim, mas eu não tenho dúvida, por alguns motivos. Vou juntar as duas questões em uma só, as duas perguntas. Primeiro, o metaverso, o uso, a entrada no metaverso, ela é instigante, como eu disse no início, mas eu vou acrescentar um outro adjetivo, pode ser viciante. Primeiro porque existem aí uma infinidade de plataformas, os mais variados ambientes quadridimensionais, como eu coloquei, que é a sensação que eu tive. Não dá vontade de parar. Esse é um problema, pode até viciar. Né? Então é algo diferente, grave,
que deve ser enfrentado e regulado. Regulado não só do ponto de vista da relação empregado-empregador, mas também daquele que tem o botão mágico. Eu costumo brincar com os meus alunos assim, quem é que tem o botão mágico que liga e desliga o conteúdo, que liga e desliga a programação? Tem um livro que eu cito muito, tive o prazer de conhecê-lo e palestrar com ele, que é o professor Lawrence Lessig, de Harvard, conheci no começo dos anos 2003. E o livro mais famoso dele é The Code and the Other Laws from Cyberspace, o código e as outras leis do ciberespaço. E a lição que ele deixa no final é que o poder estará e está com quem tem o código. O que é ter o código? É ter a programação. Ter acesso àquele que pode modificar, colocar limites, colocar regras, cumprir leis, ligar, desligar, desencriptar, por exemplo, e daí por diante. Então, quando nós falamos do metaverso, nós temos aqueles que provêm as plataformas, aqueles que operam as plataformas, aqueles que regulamentam o uso das plataformas. Mas hoje nós temos, por exemplo, o mais importante neste momento, o Facebook. Não dá para a gente deixar de falar Facebook, né? Então, vamos falar o metaverso do Facebook, ou da Meta. Então, temos a Meta, além de outras que estão chegando aí, como eu coloquei no meu segundo slide, mas o Meta, que tem esse poder. Inclusive, trouxe aqui o debate, professor Juan também, a questão do assédio. Quem é que colocou esta barreira técnica da aproximação ser limitada a determinado espaço de tempo? Não foi a lei. Não foi o uso, não foi o costume. Foi a plataforma, portanto, aquele que tem o código, né? O que tem acesso e opera a plataforma que decidiu fazer isso, com base nas suas regras, nos seus termos de uso. Hoje mesmo, eu lembro quando, 15, 20 anos atrás, era difícil achar uma questão prática do direito no direito digital. Hoje, todo dia tem uma coisa. Hoje saiu aquele assunto lá do Monark, dizendo que o Facebook ele proibiu o Monark de criar novos canais. Né? Isso de ofício. Né? Ninguém provocou, nem pediu, não é nenhuma ordem judicial, nada disso, de ofício. E aí começam as discussões. Será que não houve abuso? Por que não acontece isso em outros casos? Na pornografia infantil, na ameaça, etc, etc. Mas é só para contextualizar e mostrar que o código faz a diferença. Então, teremos, sem dúvida, regulamentações detalhadas, decisões de jurisprudência, mas, na prática, talvez o fator decisivo estará com o operador da plataforma, com o desenvolvedor, enfim, com aquele que detém o controle. E aí vem a primeira pergunta da desembargadora Tereza. Isso pode gerar um burnout? Eu acho que pode. Isso pode ser evitado? Pode, deve. Será, sem dúvida, reconhecido, regulado, o direito do trabalho vai fazer um enforcement disso, mas acho que o grande papel estará naquele que tem o código. Esse sim vai poder ajudar, colocando algumas limitações, alertas, avisos. Por exemplo, a Vossa Excelência citou o Marco Civil da Internet, lá no artigo 29 do Marco Civil da Internet, o 23, 24 e 29, fala de educação digital. O 29 em especial fala que as aplicações podem ajudar colaborando, colocando alertas para pais, para pornografia, alguma coisa nesse sentido. Nunca aconteceu nada. Não houve esse enforcement, né? Faltou impulso oficial? Faltou. Mas por que não de ponte própria as aplicações não fizeram isso? Também não tenho resposta. Mas a resposta que eu tenho é que para ajudar no combate a esse burnout, que vai acontecer, o papel das aplicações será, os controladores das plataformas, será essencial, fundamental, parafraseando o professor Lawrence Lessig. Então, eu juntei as duas perguntas em uma só e já trouxe a questão regulatória também aí, a minha opinião. Teremos muitos desafios em todas as áreas da regulação, desde a parte tradicional do dia de trabalho, como nós colocamos aqui,
até nessa evolução toda, a questão da saúde, muito relevante, né? A questão da jurisdição, da competência, enfim. E teremos muitos debates, muitos eventos. Uma honra ouvir o professor Juan. Muito obrigado pela pergunta, desembargadora. Muito obrigada, doutor Renato. Passo a palavra ao professor Juan. Teresa, a mim me parece evidente que há uma conexão íntima entre o burnout e o metaverso. Nós estamos hoje midiendo com o teletrabalho, mas o metaverso para mim é, como, não sei se em Brasil como se diz, uma vuelta de tuerca más, es un apriete más del teletrabajo. ¿Qué quiero decir? Primero, lo que puse en una de las diapositivas, a veces, porque el trabajo, el teletrabajo, el trabajo tecnológico, es un trabajo por producto, el trabajador trabaja jornadas muy largas, pero no solo trabaja jornadas largas. En la fábrica, luego de una jornada, el trabajador se sacaba el overol, colgaba y se iba. El trabajador tecnológico lleva en su cabeza el problema del trabajo. Entonces es muy difícil separar la vida familiar y el trabajo. En mi casa, mi esposa y yo, familia tranquila, porque estamos viendo quizás algo en la televisión a las 10 de la noche y mi esposa y yo, tengo que contestar un mensaje. Porque esa cuestión, hay un agotamiento mental mayor, hay una concentración mayor, ¿no? Muchas veces en el teletrabajador o en el futuro trabajador del metaverso, podrá producirse una falta de motivación, porque no son claros los objetivos. Hay en un blog yo escribí que a veces hay trabajadores tecnológicos que en vez de ser grandes genios, son como esclavos de las galeras digitales. Las galeras, esos barcos romanos que estaban encadenados los trabajadores. Y hay no solo consecuencias psicológicas, vinculado a las consecuencias psicológicas, hay personas que no comen o que comen demasiado porque están ahí sentados. Entonces el burnout es una consecuencia, me parece natural. ¿Qué hay que hacer para que no se produzca el burnout? Porque se sigue teletrabajando, se va a seguir trabajando y seguirá el metaverso. ¿Cómo? Pero ahí habría que tener una disciplina que implique periodos rígidos de desconexión. Y en eso también el trabajador tiene que estar de acuerdo. Y otra cuestión es la gimnasia, salir a caminar, respirar aire, hablar con amigos. Porque nosotros, Teresa, hemos construido el mundo del trabajo en una realidad social donde vamos a trabajar, nos saludamos, preguntamos cómo está tu hija, cómo está tu padre, nos interesa. Se rompe ese vínculo. El trabajo siempre ha sido un puente hacia la sociedad y ahora se pierde, ¿verdad? La segunda pregunta tuya, es difícil de soluciones prácticas, pero en el fondo es una pregunta muy inteligente, porque si yo, empresa, construyo esta dimensión que provoca naturalmente estos daños, soy responsable por el hecho de haber construido esta modalidad empresarial. No tengo que ser culpable de haber obligado al trabajador. Muchas empresas dicen, no, pero el trabajador trabaja hasta las 3 de la mañana, desconectado. Entonces, ahora, es un camino
también difícil, porque lo que dije antes, yo no veo el apoyo de los gobiernos. Yo tengo edad suficiente para haber visto el primer paso del hombre sobre la luna y para hablar hoy del metaverso. Pero nunca en mi vida o en mis estudios de historia vi tanta debilidad de los estados nacionales frente a las corporaciones multinacionales. Entonces, es una lucha muy difícil porque los estados son los primeros que quieren promocionar el dumping de su país. Vengan que aquí el trabajo es más barato. Vengan que aquí no tienen que cumplir tantas reglas de salud como en Finlandia o en Suecia. Muito obrigada, professor. Foi uma alegria ouvi-lo a respeito de um tema tão importante. E eu vou finalizar com uma última pergunta em relação ao direito coletivo. Eu não posso deixar de fazer essa pergunta, aproveitando a oportunidade de contar com o doutor Renato e o professor Juan. A questão que me parece... Não sei se estou certa em constatar isso, mas me parece que nós estamos vivendo um momento, claro que tudo é diferente, né? Porque a história se repete, mas não se repete de forma igual. Mas me parece que nós estamos vivendo um momento semelhante àquele da Lex Mercatória. E vou explicar por quê. Os comerciantes, aqueles que se dedicavam à atividade do comércio, não viam no direito civil regras claras e adaptáveis à atividade que explorava. E é por isso que o comércio internacional deu ensanchas à instituição da Lex Mercatória, que foi a lei construída pelos próprios comerciantes, por aqueles que atuavam na atividade comercial, como uma alternativa, né, à lei civil que não atendia às suas necessidades. Ora, nós estamos vivendo um momento novo, né, um momento novo para o direito e particularmente para o direito do trabalho. E esse momento é caracterizado por uma valorização da autonomia privada coletiva. Eu compartilho das preocupações do professor Juan, no sentido de que cada vez mais os ordenamentos legais dos estados, né, as leis postas pelos estados, estão perdendo a eficácia. Por quê? Porque a realidade não está reconhecendo o enforcement que essa legislação estatal deveria ter. A legislação estatal está perdendo enforcement, isso é fato, né? E o que o sistema jurídico está colocando no lugar da legislação estatal é a valorização da autonomia privada coletiva, ou seja, uma autorregulação. O grande problema é que, quando eu trato de direito do trabalho, eu tenho uma notória e preocupante situação de assimetria nessa autorregulação. Nesse sentido, ao invés de lamentarmos a morte de um modelo sindical que, sem dúvida, né, está realmente perdendo espaço, será que nós não estamos a caminho da edificação de um novo modelo sindical? Um novo modelo sindical, um novo modelo de direito coletivo, um renascimento do direito coletivo e sobre outros moldes, sobre outros paradigmas, exatamente para poder corresponder e fazer o contraponto a essa autonomia privada coletiva. Resumindo, em relação ao direito coletivo e ao direito sindical, não é uma janela de oportunidades que se abre? Professor Renato. Desembargadora Tereza, sem dúvida estamos num momento disruptivo. E
quando o momento é disruptivo, ele atrai e abre oportunidades para novas iniciativas, como, por exemplo, na própria LGPD, Lei Geral de Proteção de Dados, há o estímulo taxativo à autorregulação regulada. Então, como Vossa Excelência bem colocou, a autorregulamentação por si só, ela não é equilibrada. Ela vai sempre tender para um lado ou para um outro lado, e aquele que tiver mais força tende a desequilibrar essas relações. Então, não fica sendo uma autorregulação justa. No caso da LGPD, que eu gosto de usar como exemplo, e que me parece, e sou inspirado na própria GDPR europeia, me parece que é o caminho mais adequado, em função da rápida evolução tecnológica e da mudança de comportamento de uso e costumes de forma muito dinâmica, até elogiei as cortes brasileiras nessa questão da adaptação e reforço aqui o meu elogio, mas quando há essa mudança que dificulta o acompanhamento legislativo pontual, adequado, efetivo, nós já temos três formas, né, para combater isso, e isso tem que ser feito. A primeira é a própria jurisprudência, que acaba sendo quase que uma jurisprudência legislativa, entre aspas, né? Quase que, lembro aqui da atuação eleitoral do TSE, que legisla efetivamente, mas aí por prerrogativa legal, né? Mas a jurisprudência acaba fazendo essa função, e aí nós, sem querer, eu cito muito isso em aula, o Brasil acaba saindo do regime do civil law e vai para o common law, né? O precedente vale mais que o direito positivo. Foi o que aconteceu no Marco Civil. O Marco Civil ele veio e retrocedeu em alguns pontos que já estavam definidos pela jurisprudência. A jurisprudência é uma possibilidade. A segunda possibilidade é a própria autorregulação regulada, como nós estamos aqui, talvez a mais moderna, a melhor opção, enfim. A terceira possibilidade, no final adota a quarta, mas a terceira possibilidade seria uma mudança no sistema legislativo, mais específico, dinâmico, seleto. Então, parlamentares dedicados a esses temas com regimes de tramitação mais céleres, específicos para a realidade tecnológica, para que a legislação não fique obsoleta, ou já não nasça obsoleta. E a última, como Vossa Excelência colocou, específica para o direito do trabalho, direito coletivo do trabalho, uma atuação mais dinâmica, distinta por parte dos representantes daquela coletividade. Então, talvez novas formas sindicais, porque não metaversicas, inclusive, acompanhando essa evolução tecnológica e acompanhando as peculiaridades desses novos meios, novas plataformas tecnológicas como um todo. Então, sem dúvida, acho que temos aí quatro opções disruptivas, usando o termo, né, do momento, mas legais do ponto de vista do direito, do ponto de vista também da adequação, que, sem dúvida, podem ser discutidas, serão debatidas aí durante muito tempo. Sem dúvida, desembargador. Obrigada, professor Renato. Professor Juan, o que acha? Teresa, tus perguntas me recuerdan cuando yo tenía que dar los exámenes para ser abogado. Son difíciles, pero te voy a contestar. La primera cuestión, tu pregunta, me recuerda algo que yo escribí en mi blog hace 6 meses y te lo voy a mandar. Sobre la moda, la marca y la explotación laboral. Entonces, a mí me gustaría un día visitarte y ver qué compras tú en el shopping de Campiñas o de donde sea. Porque muchas veces, detrás de esas marcas muy glamorosas, hay terribles ejemplos de explotación laboral y de la ex mercatoria vigente. Entonces, ese es un problema bien complicado. No, lo que yo dije en el Power, en muchas de esas cuestiones somos cómplices y víctimas, ¿no? Lo que sucede en la industria de la moda realmente me parece un ejemplo terrible. Y eso me lleva a tu segunda pregunta. Las organizaciones sindicales,
estarán en condiciones de construir solidaridades en el futuro y tutelar a los trabajadores. Y en esto yo soy muy pesimista. No voy a engañarte. Para mí, las organizaciones sindicales, lo que he estudiado, lo que veo, los contactos que tengo, son organizaciones sindicales que tienen temor, tienen miedo al futuro, tienen miedo a las tecnologías. Entonces miran para atrás. En vez de mirar el futuro, miran para atrás. Porque en el pasado vivían cómodos. Hoy no viven cómodos. Entonces las organizaciones sindicales, me parece, y además las organizaciones sindicales no saben construir tutelas internacionales. Los empleadores compiten entre sí, pero tienen una visión de la exmercatoria que los une a todos. Los sindicatos no tienen. Entonces, ¿qué sucede? ¿Cómo se construirán las solidaridades del futuro o no habrá solidaridad? Yo creo que se crearán nuevas solidaridades. Por ejemplo, la solidaridad de los consumidores, que cuando hablaba de la marca y la moda, hoy en día existen organizaciones como Ropa Limpia o Cafam, que están interviniendo y dando label de buenas condiciones de trabajo. Entonces, después que tú lees mi blog y vayas al shopping, al mall, vas a ver que hay tiendas que cumplen con mínimos laborales y tiendas que no cumplen. Entonces, como consumidores, también creo que va a haber organizaciones de género que van a impulsar entre un programa global también buenas condiciones de trabajo. Organizaciones de emigrantes. Y finalmente algo que te puede sorprender y que quizás éticamente no sea bueno. Con Renato, que sabe mucho de tecnologías, construimos una aplicación, tú, Renato y yo, y decimos Global Defensa de los Trabajadores. Y actuamos defendiendo a los trabajadores del mundo. Probablemente sucederá eso, que aparecerán organizaciones privadas que promoverán la tutela de los trabajadores a través de aplicaciones. Es escandaloso lo que digo, me duele lo que digo, pero si el sindicato no cambia su cabeza, no veo futuro al sindicato. Discúlpame la franqueza. Muito bem, senhores, foi um grande prazer compartilhar deste evento. Saímos todos gratificados por reflexões tão importantes. Nós abrimos o ano letivo da nossa SMAT 15 com a excelência de um debate atual que contou com a destacada participação de dois grandes juristas, o Dr. Renato Orpsi Blum e o Dr. Juan Raso Delg, que nos brindaram com valiosas reflexões que certamente muito nos auxiliarão a enfrentar os novos desafios. Com a severa compercuciência Marshall McLuhan, os homens criam as ferramentas e as ferramentas recriam os homens. Que possamos resgatar a gênese do nosso direito do trabalho, balizando a criação destas novas ferramentas digitais pela valorização da liberdade e ressignificação da igualdade e solidariedade como princípios reitores dos novos marcos de proteção, cada vez mais necessários para manter a eficácia do direito do trabalho como balizador de conduta nesses novos tempos conflituosos e difíceis. Muito obrigada, professor Renato. Professor Juan, foi um grande prazer contar com sua valiosa participação, que, além de tudo, me fez lembrar de momentos muito bons da minha juventude. Muito obrigada a todos. Passo a palavra à Regina para o encerramento. Olha, excelente. Só digo que acho que vamos precisar de mais, né? Porque só despertou várias dúvidas na nossa cabeça. E realmente, eu acho que para mim a maior dificuldade é virar a chavinha do analógico para o digital.
foi tudo muito rápido, né? Acho que a pandemia acelerou muito isso, a gente não estava preparado para isso, e realmente, mas acho que é sempre bom ouvir, sempre bom aprender, e aos pouquinhos a gente vai se inserindo nesse mundo digital e de avatar, né? Agradeço a presença do Dr. Renato, Dr. Juan, foi uma tarde de muito aprendizado. Obrigada a todos.